Agora eu quero te ensinar como criar uma fonte de renda extra para você. Se você está precisando de mais dinheiro, nesse vídeo aqui eu vou te mostrar 4 maneiras diferentes. Então é só você escolher uma e aplicar para ter logo então uma fonte de renda extra. Fala pessoal, meu nome é Guilherme, faço parte aqui da equipe da Gibachete. E se você está precisando de mais dinheiro, mas não tem muito tempo disponível, tem ali pouco tempo, né, do seu dia para dispor de fazer uma fonte de renda extra, fica tranquilo que eu vou te mostrar aqui nesse vídeo 4 maneiras diferentes e você pode então escolher se adaptar a essa fonte e criar ela para você. Ou seja, mais dinheiro entrando. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal, compartilha com um amigo seu também que está precisando fazer uma renda extra. Então vamos lá, eu vou começar já logo com a primeira opção, que é serviços freelancers, tá? Isso aqui você pode desenvolver com mais facilidade, já encontrar clientes logo de cara, inclusive também, porque existem sites especializados que fazem esse trâmite, essa ponte entre você e os clientes. Tem alguns sites, inclusive, que é como a Upwork, Workana, Fiverr, Freelancer e a People Per Hour. Então, nesses sites aqui, já tem empresas, pequenos negócios, pessoas mesmo procurando pessoas como você que estão querendo fazer um serviço para esses negócios, para essas empresas, para essas pessoas que estão divulgando lá nesse site aqui. E o que é um trabalho freelancer? Basicamente é um trabalho onde tem começo, meio e fim. É um projeto. E alguns serviços que tem por lá, que eu quero dar alguns exemplos que vocês vão encontrar nesses sites, que é como designer gráfico, design de maneira geral, né? Escrita, escrever texto, resumir, programação, fazer, sei lá, um site, um aplicativo, um jogo, não sei. Edição de vídeo, editar vídeo, que é bem simples de você se aprender também. Caso você não tenha nada dessa lista, edição de vídeo com certeza é uma das formas mais simples e fácil de se fazer. Consultoria, como diferentes maneiras, tá? Consultorias de empresas, consultorias de negócios, consultorias de professores, como professor de inglês, como professor de matemática, de português. Se você tem algum conhecimento, com certeza você vai encontrar algum lugar específico para você nesse site. Traduções, traduzir, sei lá, de inglês para espanhol, ou de português para inglês, ou de português para japonês, ou de japonês para árabe. Vai ter diversas outras línguas que você pode se beneficiar em traduzir também, tá? E não apenas esses, mas como outros exemplos que você vai encontrar dentro desses sites aqui. Eu vou deixar inclusive os sites deles, os links aqui embaixo na descrição. Já a segunda maneira é como afiliado. Ganha dinheiro como afiliado, tá? E pode parecer que não, mas muita gente tem preconceito com isso hoje em dia, mas é porque justamente não faz da maneira correta. Mas o ponto é que existem sim produtos que de fato você pode ganhar dinheiro, ganhar ali, sei lá, 500, 1000, 2000 reais ali por mês, somente vendendo aquele mesmo produto com a mesma estrutura, se você aplicar da maneira correta. Eu digo isso porque eu já fiz isso várias e várias vezes, então eu posso te afirmar com propriedade que você pode fazer isso sem ter tanto esforço assim também, tá? Claro que você vai ter que estudar, né? E pelo estudo não é trabalho, então você tem que dispor um pouco mais de tempo para aprender a aplicar, tá? E depois que você aprende, é só você manter isso aí também e ajustando alguns pontos ali, algumas engrenagens, apertando os parafusos, mas que de fato você consegue fazer isso sim, tá? Então basicamente o que é um afiliado? Você divulga um produto e recebe uma porcentagem de cada venda. Então se você vende um produto de 100 reais, você pode ganhar 50 reais. Se você vende um produto de 200, você pode ganhar 100 reais, ou 80, ou 120, depende, tá? 40%, 50%, 60% são bem comuns de você receber uma comissão de vendas de infoproduto, tá? Não produto físico. Então você pode encontrar esses infoprodutos tanto na Hotmart, na Eduz, Monetize e vários outros também que existem plataformas específicas para você vender como afiliado. Então depois que você escolhe esses produtos, você basicamente tem que atrair tráfego, tá? Você, ou seja, pessoas para esse site, para esse link, para essa página de vendas conhecerem o produto e ele, de fato eles tenham interesse em acabar comprando seu produto. E é onde entra a sua comissão, tá? E você tem dois caminhos ali que você pode trabalhar que são diferentes para fazer essas vendas, que é o tráfego orgânico. O que é o tráfego orgânico? É você utilizar um tráfego que você não precisa pagar, você precisa dispor seu tempo e esforço para atingir uma determinada remuneração. Você pode trabalhar dentro do Instagram, do YouTube, e-mail marketing, Facebook, divulgar da maneira correta dentro dessas plataformas. Já o tráfego pago, você precisa investir, você tem que pagar. Você vai ter um processo bem mais acelerado, só que você precisa de dinheiro para estar vendendo esses produtos. É bem mais fácil? Claro, com certeza. É bem mais rápido também. E nesses casos, existem o Facebook Ads, que agora é o Meta Ads, e também o Google Ads. Você consegue anunciar ali tanto para o Google, no canal do YouTube, blogs, artigos, diretamente do Instagram e diretamente dentro do Facebook também.
também. Então você vai encontrar as pessoas corretas que têm interesse nesse produto. Então você paga para a ferramenta para eles anunciarem para essas pessoas que têm interesse de comprar esses produtos. Por isso se torna muito mais fácil também, porque você paga para garantir que você vai aparecer para essas pessoas. Então, terceira maneira é vender produtos. E calma, vender produtos é bem simples, tá? Você compra por um e vende por dois. Muita gente faz isso. E é a maneira mais fácil de se ganhar dinheiro. Afinal, é exatamente isso que mercados fazem, que a lojinha faz, que, sei lá, seu açougue faz. A maioria dos lugares que você vai, eles vendem dessa maneira, ganham dinheiro dessa maneira. Eles compram por um preço mais baixo e vendem por um preço mais caro. É simples. É assim que funciona o mundo inteiro. Só que para isso, para não tomar tanto do seu tempo também, tá? Não tô falando para você montar um açougue, montar um mercado, não, nada disso. Mas para que você compre um produto barato e possa vender pela internet. E lembre-se, comprando mais barato para vender para mais caro. E nesse caso, eu recomendo que o quê? Você possa importar produto dos Estados Unidos. Afinal, os produtos lá são muito mais baratos do que aqui do Brasil. E no final você acaba vendendo basicamente pelo mesmo preço ou até um pouco mais baixo para você, né, já vender logo aqui no Brasil. E ainda assim você terá lucro. Eu já mostrei vários vídeos aqui onde eu importei coisas dos Estados Unidos para mim mesmo, mas que se eu vendesse eu teria lucro mais de 1.000, 2.000, 3.000 reais. E eu vou deixar alguns vídeos te mostrando quais são esses produtos aqui. Inclusive, ó, conta até aqui, ó, que é um iPad. Eu importei isso aqui, sei lá, por 1.500, 1.900 reais. E aqui ele custa mais de 3.000. Então se eu vendesse, por exemplo, esse produto, eu teria 1.000 reais de lucro, e que chegou para mim, sei lá, em 15 dias. Então é bem rápido, bem simples também, e você não precisa dispor tanto tempo para comprar um produto e vender, né? Então é bem simples mesmo. E esses produtos que você pode importar são diversos, tá? São diversos. Mas alguns exemplos, como iPhone, eletrônico e roupas, é o que mais basicamente você pode importar e que vai vender de imediato, que você vai ter mais lucro. Eletrônicos de maneira geral, porque são mais baratos lá e são mais leves, né? São mais valiosos, mesmo sendo pequenos, você consegue vender e ter uma boa margem de lucro aqui vendendo esses produtos, tá? E vender pela internet? Eu me refiro ali pelo OLX e o Facebook Marketplace. Vende ali para a sua cidade só mesmo. Anuncie ali para a sua cidade. As pessoas terão interesse sim. E você terá muito mais segurança. Afinal, você vai receber na hora e entregar o produto na hora também, tá? Então, o que eu recomendo é isso. Essa é uma terceira fonte de renda extra para você. E a quarta maneira, a quarta fonte de renda é o canal do YouTube. Sim, isso aqui é muito legal porque é o seguinte: você pode escolher um assunto para o seu canal e criar conteúdos para ele e ser remunerado por isso. Ou seja, ganha dinheiro todo mês de uma forma mais constante, ainda mais previsível ao longo dos meses, e você não precisa de tanto tempo para isso. E isso pode se tornar sua fonte de renda, inclusive até mesmo principal. Então, depois que você escolhe um assunto para o seu canal, tá? Você vai produzir conteúdo para que as pessoas irão pesquisar, tá? Que elas pesquisarão. Que basicamente são vídeos, conteúdos, onde você vai solucionar problemas, que é o método mais fácil de garantir que você tenha mais visualizações. E o que importa não é inscritos não, tá? É visualizações. Porque a forma de você ser monetizado, de ganhar dinheiro, é aqueles anúncios que aparecem no meio do seu vídeo. No começo, no final, no meio, tanto faz. O importante é esse anúncio aparecer nos seus vídeos. Você deixar um espaço publicitário para o YouTube e colocar os vídeos de anúncios lá. É dessa maneira que você ganha dinheiro monetizando o seu canal do YouTube. E para você se tornar parceiro do YouTube, que é fazendo isso, recebendo sua monetização, você precisa ter pelo menos 1.000 inscritos e 4.000 horas assistidas. Fica tranquilo que isso é bem simples, bem fácil de atingir quando você faz ali da maneira correta. Pode ser que leve ali 2, 3 meses ali para você se tornar parceiro do YouTube, mas depois que você faz isso, é só alta. O seu canal só vai crescer. Isso, lembrando, se você fizer da maneira correta, for consistente e fizer tudo certinho, tá? Então isso é bem, bem simples mesmo de acabar mantendo um canal desse jeito. E lembre-se, quanto mais melhor. E eu vou deixar aqui um outro vídeo também te mostrando o que, que você precisa fazer no YouTube para você ganhar dinheiro, para ser monetizado. Vou deixar aqui embaixo na descrição e alguns outros vídeos também sobre importação, sobre quais produtos você pode comprar, quais são os produtos baratos para começar, por onde vender, como que faz a importação, passo a passo. Vou deixar todos esses vídeos aqui embaixo na descrição, que é um complemento de tudo isso que eu te falei. Então, se você escolheu alguma delas, te achou interessante, deixa aqui nos comentários, diga aqui para mim, que eu tô bem curioso para saber qual que você escolheu, qual o melhor se adapta para você. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal e compartilhe com um amigo seu também que tá querendo uma renda extra. Então é isso, eu espero que eu te vejo no próximo vídeo e até mais.